estamos oficialmente aqui no Brasil. Olha aqui a nossa nova mascote, a Nina. Oi, Nina. Oi, Nina. Que linda essa cachorrinha, olha aqui. Tem um mês com a gente e 2 meses de vida. E desse tamanhão já. Né, Gigi? Nina! Nina! Olha lá. Ai, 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 Nina! Oi, Nina! Oi, Nina, Nina, Nina. Cadê o pote? Tá ali. Oi, potinho. E esse aqui é o pote. Eu já mostrei ele no canal um pouquinho. E a Nina, ó. Pote, a Nina. Potinho, desceuzinho, deitado. Oi, Nina. Poti, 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 Nina. Oi, Nina, linda. Eu queria saber de vocês, amiguinhos e amiguinhas, qual brinquedo que vocês querem ver aqui no canal e também se vocês querem mais vlog. E logo, logo já teremos mais vídeos no canal. E se vocês gostaram desse vídeo, pessoal, não esqueça de deixar o... like. Deixa o likeão, a Gigi falou. Deixa o likeão. E também clique aqui no botão vermelho para se inscrever. Ative o sininho para notificações do vídeo, né, Gigi? Sim. E escreva nos comentários o que vocês acharam da nova cachorrinha da família. Então, vamos falar tchau, Gigi? Sim. Tchau, pessoal! Tchau. Até os próximos vídeos! Tchau, tchau! Brasil, Brasil! Oh. Clique em um dos vídeos para continuar assistindo. Você é novo no canal? Clique no Pikachu e se inscreva!